Momento intenso no Magia da Obra. Bom, eu considero um marco o coroamento daquela cobertura. É o momento que eu vou encontrar a primeira vez a minha cliente. O cliente Guilherme, ele já está cansado da obra. Mentira, não tá não. Ele gosta, ele curte. Mas e a Lelinha? E a expectativa? Além da Lelinha, eu vou trazer a Sarita pra gente conversar mais um pouco. Porque agora o trabalho intenso será dela, de revestir toda essa casa. Fazer a finalização, aquela questão com maestria. Vamos acompanhar para vocês verem a volumetria, a concepção, a altura e como que tá a obra. Eu adoro esse pessoal. Tudo bom, André? Sarita, tudo jóia? Tudo jóia. E você? O que, que você tá achando da evolução? Tô encantada. Sua equipe tá preparada para dar o acabamento? Muito preparada. E assim, depois dessa cobertura, a casa ganhou... E uma pergunta. Cereja no bolo, hein, essa cobertura? O Guilherme tá aí com a gente todo dia, né? Tá nos pormenores, sabe de tudo. E a Lelinha, será que ela vai gostar do... Olha, tudo isso? Eu gostei muito e agora, depois de ter visto o seu projeto e ter visto essa cobertura, realmente é tudo aquilo que você projetou. Que bom. Maravilhoso. Fico muito feliz. E agora vamos discutir algumas pautas, esperar a Lelinha vamos. E repassar tudo isso daí, ok? Bora. Sarita. Olha isso daqui, nós vamos ter um pilar que vai dentro da piscina. Achei fantástica a ideia. Vamos dar conta, mas o mais interessante aqui é essa parede de pedra. Por conta da legislação, a gente vai ter que chegar até esse nível. E nós vamos ter, então, essa sobreposição da de parede muros. Do vizinho. Puxa vida, André, será que a gente não consegue subir esse muro e igualar? Impossível. Porém, a gente consegue trabalhar ali, talvez, com paisagismo, com uma iluminação, descolando, então, né, criando uma harmonia. Vamos deixar para os nossos amigos. O que me incomoda é o rufo em cima, com aquela pedra maravilhosa embaixo, né? Não, mas a gente coloca um rufo oculto. Vai dar certo. Vai dar certo. Próximo ponto. Nesse volume aqui, eu vi que no projeto interior você colocou madeira. Sim. Porém, esse bloco, né, é aquele bloco que abrange a parte externa e interna. Sim. Né? Uhum. Então, eu gostaria de deixar ele um bloco isolado, como já está destacando aqui. Inteiro de madeira, né? Foi o que eu imaginei desde o início. É. E a manutenção da cota? Madeira maciça eu não recomendo na fachada, não. Eu sugiro o alumínio. O alumínio. Mas aí fica dois materiais. E a manutenção? Eu acredito que nós vamos ter que fazer as amostras. A gente consegue chegar na cor. É, mas eu acho que um material aqui é o mesmo de lá. Então eu acredito que a gente possa orçar madeira. Tem o alumínio composto, que é uma opção, tem umas cores bem elegantes. E a chapa de aço corten, que é aquele tom bem terroso. O que, que você acha? Eu acho que o corten vai conversar com as esquadrias. Perfeito. Mas eu ainda iria pro alumínio ripado, que faria ele numa largura igual o tauari que a gente vai usar aqui dentro. E tentaria chegar na cor o mais próximo possível para ficar uma coisa mais homogênea. Tá. Se a gente conseguir idêntico, beleza. Se não, aborta a missão. E aí o Guilherme, uma vez por ano, dá manutenção na madeira. Não, aí não. E essa parte eu não assino embaixo, não. Então tá bom. Vamos pro próximo. Vamos pro próximo. A organização da obra vem já do próprio... mestre de obra que fica na obra direto, né, para organizar limpezas, tudo. É uma equipe que tem que estar junto, né, para tudo.
né? Senão não funciona, a obra não anda. Vai sair um serviço qualificado, né? De primeira qualidade, né? E em tudo um material de primeira qualidade também, né? É, em primeiro lugar, quem é acabamento é só acabamento. E tem os outros pedreiros que faz parte de reboque e outras coisas. Tem que ser qualificado para certo tipo de coisas. Porque é um material caro, né? E exige, não tem mais acabamento em cima daquilo, né? É só o próprio acabamento que chega para a gente resolver. Aquele é a vista de toda a obra, né? Em primeiro lugar, é a paginação, né? Para soltar a paginação, que seria os tamanhos dos pisos do lado que você começa, para não estragar o jeito do piso, da filete nas beiradas, né? Nos cantos. Esse é um material que vem para ajudar a gente, que são as juntas niveladoras, né? Que dá um serviço de primeira qualidade. Para a gente estar soltando o alinhamento e a paginação do um banheiro, primeiramente precisa do nível. Muita gente usa o nível de mangueira. Eu gosto bastante do nível a laser, que o serviço sair perfeito. Esse aqui geralmente usa muito para poder alinhar o porcelanato um ao outro e para não poder sair fora do esquadro, você entendeu? Para poder ficar um serviço perfeito, que pode passar a mão, qualquer coisa, que não fica dente, não fica ressalto, não fica nada. Primeiramente a gente começa soltando a paginação do chão, o esquadro tudo certinho. Após a cura do piso, a gente faz a parte da elevação da parede, para poder seguir o mesmo alinhamento entre o chão e a parede. Soltou a paginação do banheiro, esquadro, e a gente começa a execução do assentamento do porcelanato. Bom, na hora dos acabamentos, de fazer os furos das torneiras, dos registros, das iluminações, a gente usa um gabarito com a medição saindo dos lasers e com a serra-copo e com a máquina apropriada, com a ferramenta certa, para poder fazer os furos corretamente na medida certinho, para não poder perder nenhuma placa. Bom, o ralo também, a gente segue o parâmetro que o arquiteto exige a gente seguir o alinhamento do banheiro. E esse modelo é o modelo seca-piso, que quando a gente acaba de fazer o recorte, a gente cola a outra placa por cima, visivelmente a gente não consegue enxergar nada. Aí só fica só o risco onde a água escoa e vai para dentro do ralo. Bom, gente, para o acabamento também ficar perfeito, o material, o piso, ajuda muito. Essa marca é da Florença Color Mix, é um piso excelente, acetinado, imita o cimento queimado e ajuda muito. A marca, a qualidade do produto, a argamassa tem que ser argamassa própria, o assentamento desse tipo de placa, que é uma placa acima de 1,20 m. Então, ajuda muito sim o tipo de material. Sim, a importância de você ter na sua obra um bom serviço de gesso é que na hora da pintura vai facilitar muito o trabalho do outro profissional. E também na hora da elétrica você vai ter sempre uma junção de todos os trabalhos. Tem o gesso acartonado, ele é feito para três ambientes, né? O ambiente RU, que tem a placa verde, a placa vermelha, que é para áreas mais quentes, e a placa ST, que é usada em ambientes normais, onde não tem incidência de água também, né? Essas placas, todas elas são termoacústicas, né? E servem para fazer fechamentos, tanto de parede quanto de forro. Esses perfis metálicos são as tabicas, né? Que são colocados para ser feita a dilatação do gesso, para que não tenha trinca no forro, né, no futuro. O gesso junto com a elétrica e com a automação, ele serve para compor o ambiente, para deixar mais bonito, né? O projeto luminotécnico junto com o arquiteto, ele faz o seu ambiente ficar muito mais bonito. O forro de gesso tem a facilidade da manutenção, né? Você corta com serrote, depois vem e faz a manutenção e a pintura facilmente. Que talvez até uma pessoa na própria casa pode fazer, né? O gesso, ele serve também, na maioria das obras, a solução do gesso serve para esconder toda a tubulação de elétrica, de hidráulica, de automação e também para esconder coisas que ficam feias, né? O ar-condicionado cassete, que às vezes fica compondo para cima. Também para embutir, hoje tem um sistema de televisão que se embute também no forro de gesso.
e também faz o cortineiro, faz sanca, você consegue embutir os perfis de LED também e também as luminárias de elétrica. A Gessaria Paulista conta com o design de interiores, que sou eu, e junto com os outros profissionais da obra, vai evitar o retrabalho e vai deixar a sua obra muito mais bonita. Que prazer! Tá boa, Aralinha? Gente! Tá surpresa! Muito! Muito! Tá linda a obra, né? Gente, mudou! Mudou. Agora, Aralinha, vai sanar muitas dúvidas sobre ambiente, dimensão, proporção. Porque quando tá na terra, é aquele esquema. É. Quando tá na primeira laje, né? Ai, minha casa ainda tá pequena. Mas agora a gente já começa a tomar o corpo, junto com a Sarita. Daqui por diante, então, a gente vai acabando e você vai participando mais. E a fachada ficou maravilhosa. Já começou a revestir. Então, o revestimento, agora que eu vi, ficou maravilhoso. Sim. Agora começa a destacar os volumes. Não é uma fachada única frontal, e sim uma composição inteira. Tendo os fundos, as laterais, ela conversa com o condomínio, com o lote e com os clientes. Agora me conta uma coisa, e essa parte, tem uma aqui é madeira? Sim, aqui a gente vai colocar... Sim, não. É, a gente já combinou. Tá, mas eu quero seguir a ideia inicial da arquitetura. Interno, externo, a mesma... Realçar a volumetria. Ótimo. Mas aí nós vamos ter que conversar, porque tem uma questão de manutenção aí. Que aí calma, eu e o André estamos brigando. Logo você vai receber as amostras e a gente vai julgar o melhor para você. Na sua sala de banho, nós temos aquela banheira escultórica bonita que fica flutuando. Uma banheira de imersão. Embaixo dela, eu trouxe a Sarita para a gente debater o material que ela acha mais conveniente trazer embaixo dela. O que você acha? A gente trabalha o mesmo piso para ela flutuar, nós trabalhamos um seixo, o que você acredita? André, eu até discuti isso com a Lelinha e com o Guilherme, eu sou muito prática, eu adoro essa coisa do seixo, de você pisar, traz essa coisa de natureza, de natural, mas nós estamos aqui numa arquitetura contemporânea, moderna, minimalista, destacando aí os pontos chaves do projeto, que é o que tem na sua arquitetura, na fachada, em tudo. Então eu sugeri a gente ir para o lado prático e minimalista. Eu sugeri trazer o piso inteiro embaixo da banheira, que legal, vai ressaltar ótimo, ela e facilitar na limpeza, na manutenção. Perfeito. E dentro do box? E mantivemos o seixo na parede toda do box. Perfeito, ótimo. O piso inteiro é o mesmo do banheiro. Eu tô trazendo para eles a ideia de trazer o seixo para a parede. Nós vamos ter esse contato, mas não necessariamente no chão, porque é um lugar que você vai limpar, enfim, é um ambiente, um banheiro, né? Então, assim, nós vamos manter o seixo, mas a minha ideia foi trazer para a parede. Eu sou muito prática, eu já dei minha opinião, vendo essa parte estética também, mas também pensando no dia a dia do cliente, né? E aí, dona Lelinha? Aí é que a dona Lelinha aqui ficou numa dúvida imensa, gente. Porque assim, eu adoro essa parte prática que a Sarita traz, inclusive eu acho sensacional, Sarita, porque não adianta ter beleza se não tiver funcionalidade. Mas aquela ideia da banheira, né, meio que flutuando, e mesmo do seixo, eu fiquei com aquilo na cabeça. Mas eu confesso que eu fico muito na dúvida. Lelinha, olha, então vamos aqui raciocinar. A banheira que você vai colocar aqui, ela é aquela banheira que ela cabe tanto no contemporâneo quanto no meio do jardim, sabe? Ela vai se portar muito bem, acredito, até assim, como a Sarita falou, com o piso embaixo dela. Porque quando você abrir a porta, né, ela vai estar em volta. Ela vai ali, realçar. É. Ela vai estar assim, pousando no meio do ambiente.
Nós temos um poeta aqui, né? Mas eu sou pingo no i. Eu gosto de pisar no seixo, mas eu penso na funcionária passando o rodo no seixo. É tá verdade. Certo. É. Vai lá, manda. Vamos usar o seixo na parede. Vai ficar maravilhoso. Não, vai ficar maravilhoso na parede. Eu tenho certeza disso. Ai, meu Deus, eu fico tão em dúvida. E embaixo da banheira? Embaixo da banheira também, você concorda comigo que quando você usar a banheira, vai escoar a água, tudo em volta? Então, mas se vai escoar a água e tiver um piso só, essa água tem não, uma saída. É, não, mas aí vai ter um ralo curto. A gente vai usar ver, um ralo aqui. Se a gente não pusesse o mesmo revestimento do piso, o que poria? Então, a ideia inicial do André seria até a gente usar o seixo solto em volta da banheira. Algum tipo de paisagismo diferente, paisagismo, coisa e tal. É. Mas, como ela falou, vamos deixar mais prático, mais leve, mais contemporâneo. Eu penso na vamos manutenção. Vamos seguir, a gente também ali a questão de manutenção. Vai dar tudo certo, dona Lelinha. E outra, nós vamos fazer o projeto final e te mostrar o resultado. Você já vai saber o resultado antes de decidir, vai visualizar, né? Perfeito. Fazer escolhas não é uma tarefa fácil, em nenhum momento da vida, né? E na hora que a gente vai escolher revestimentos, o que usar, onde usar, gente, são muitas as opções. E nesse caso, novamente, esse caso aqui da escolha desse banheiro, o que usar ou não, eu vou deixar para que a Sarita e o André resolvam. Eu confio demais neles. E como em outros ambientes da casa já aconteceram, aqui novamente eu vou deixar que eles resolvam. Porque eu tenho certeza que eles vão escolher a melhor alternativa.